heart of gold, oh, keep us strong. He has no fear, he's always here, his morals stand alone. A man of dreams who guards our things as if they were his own. He walks the streets from early dawn, he stands behind our laws. Both big and small, he bends them all, who dares to fight his cause. He is our Sheriff Lobo, mighty Sheriff Lobo. Heart of gold, Lobo, keep us strong. There shall see. Keep us strong. Keep us strong. Dean Martin e os destiladores clandestinos. Estão chegando do jeito que o senhor disse. Como é que descobriu que iriam passar por aqui, xerife? É preciso muita astúcia para se descobrir que planos malévolos um criminoso irá tramar. Vamos prendê-los. Uma distribuição MCA. É o Lobo! Segure-se, homem! O Lobo? Eu sabia que ele ia se lembrar desta estrada. Aqui é o xerife Lobo para todas as unidades. Estou perseguindo os irmãos Borregar que estão levando bebidas. Atenção! Seguem rumo sul na estrada da Serraria. Quem estiver nas imediações, procure ajudar. Aqui é Pedro, das proximidades e pronto para ajudar. Eu não vou precisar de sua ajuda, garotão. Os Borregar em sua velha picape não irão escapar desse meu carro insutinho. A picape está muito carregada. Versão brasileira Herbert Richards. Bert, você está me fechando? Perkins, seu idiota, por que não olha para onde dirige? Você estava olhando para onde? Veja só. Waverly, seu próximo xerife, vote nele. Perkins, estamos em apuros. Detesto as pessoas que tentam se eleger através do dinheiro. Isso é muito injusto para pessoas como o senhor que não tem dinheiro nenhum. Você os pegou? Peguei os irmãos Borregar a 1 quilômetro daqui, levando 100 garrafões, xerife. Isso é muito bom. Vamos então para a delegacia que eu quero autuá-los pessoalmente. 100 garrafões de bebida. De bebida não, xerife. Apenas 100 garrafões vazios. Por que estariam levando garrafões vazios? Os garrafões estavam vazios, mas os Borregar estavam fugindo. Isso não faz nenhum sentido, xerife. Talvez faça sentido para alguém. E eu sei quem é esse alguém. Então, o esquema está indo bem, não é? Bom, eu fico contente em saber disso, Waverly. Está indo tudo muito bem, mas o que estraga é o Lobo. Ele quase prendeu os irmãos Borregar alguns momentos atrás. Eles estavam levando um carregamento de garrafões. Não há nada de legal em transportar garrafões vazios. Sabe? Eu não posso dizer que foi um prazer, mas eu vou sentir saudade daqui. Não vai sair ainda, Harry. Você não pagou o aluguel atrasado. Bem, foi uma conversa agradável, Harry, mas eu tenho que ir agora. Eu tenho que fazer um discurso para as Filhas da Revolução, uma das mais importantes associações da comunidade, sobre destilarias clandestinas. Sim, eu andei lendo sobre isso. É uma coisa horrível quando a polícia local não consegue impedir o fabrico ilegal de bebidas. Aposto como isso é um assunto que vocês dois entendem um bocado. Bem, até logo, xerife. Boa sorte em sua campanha. Pois vai precisar disso.
Aí vai um bom homem. Ele terá a confiança da comunidade quando for o delegado. Deixa eu lhe dizer uma coisa, Harry. Sei que é você que está por trás dessa destilaria clandestina. Não descobri ainda como você tira a bebida aqui do município, mas vou descobrir. E quando fizer, você poderá considerar estes dias que tem passado preso apenas o começo dos muitos anos de cadeia que pegará. O Waverly vendendo a si próprio como qualquer novo produto no mercado. E como ele está se apresentando com uma nova embalagem colorida, está arriscado o povo querer experimentar e compará-lo com a mercadoria antiga. Como um desodorante? É. E daí? E se começarmos a pensar nesses termos e tentarmos vender o senhor ao público, eu creio que teremos uma boa chance. E conheço a pessoa que poderá nos ajudar. Ela consegue vender qualquer coisa para qualquer um. Eu? Ajudar a eleger aquele trapalhão? O Beard é um bom garoto. Sabe conversar as garotas assim como eu. Tenho que dar um jeito nesse rapaz. Eu admito que o xerife tem algumas falhas, mas... Estou muito ocupado organizando o show beneficente para o orfanato. Estou tentando contar com a presença de Dean Martin. Dean Martin? Ele estará fazendo um programa de televisão no município vizinho. Se eu conseguir convencê-lo de que nossa causa é meritória, talvez ele venha e se apresente uma noite. Mas isso seria genial. Portanto, você pode entender por que eu não posso desperdiçar meu tempo fazendo relações públicas para aquele xerife horroroso. Bem, ele já deve ter convencido a moça. Eu creio que o Bird explicou o que eu preciso. Sim, explicou. Vai ser muito útil alguém com todos os seus talentos em nossa campanha. Pode começar agora mesmo. E não me agradeça por tê-la indicado. Xerife, eu venho tentando explicar que vou gastar todo o meu tempo promovendo Dean Martin. Ele é candidato também? Isto é para obra de caridade, uma boa causa. A nossa também é uma boa causa, Sarah. Trata-se do município de Orly e do seu povo. Se o Waverly for eleito xerife, será um desastre. O homem é corrupto. Quero dizer, corrupto de verdade. Eu acredito que ele não é o pior dos dois. Pior dos dois? Waverly e Harry Cunningham, o homem que controla as ações de Waverly. Certo. E qual é a primeira coisa que devemos fazer? Bem, a primeira coisa que devemos fazer é saber qual é a nossa posição junto ao público. Faremos uma pesquisa. Isso é necessário porque eu sempre tive a preferência do povo. Xerife, até esta eleição o senhor sempre foi a única escolha. Ou vocês seguem a minha orientação até o fim ou nada feito. Está bem, faremos a pesquisa. Quem irá fazê-la? Bem, vamos estar todos muito ocupados. Temos que achar alguém dispensável. Isto é uma batida? Não, senhora. Eu estou representando o comitê para a reeleição do xerife Lobo. Eu não quero ser assinante de nenhuma revista. Ah, não, não é isso não, senhora. Eu só estou tentando saber do prestígio do xerife Lobo. Ora, bolas! Rex! Ora, olá. Vamos entrar? Bem, o que é que você deseja, doçura? Bem, eu estou fazendo uma pesquisa. Bem, terá o meu voto quando quiser, querido. Cheguei, Lili. Que a pesquisa não foi um grande sucesso. Nossa melhor chance é elaborar uma lista dos prós e contras de composição de imagem.
lista. Pra que essa conversa toda? Eu acho isso tudo tolice. Eu acho que precisamos é de ação. Xerife, Sarah está certa. Waverly já está em vantagem. O importante agora é termos cuidado para não fazermos a coisa errada. Correto. Se fizermos uma lista de seus pontos fracos e pontos fortes, saberemos as dificuldades que teremos que enfrentar. O que ela quer dizer, xerife, é que isso nos mostrará o que temos de melhor para vender, o que precisa ser contido e o que precisa ser estimulado. Sarah, podemos começar. Vamos começar pelos pontos fortes. Vamos tentar ouvir os pontos fracos e quem sabe talvez aprendamos alguma coisa com eles. Número 45. Eu só estou de passagem. Xerife, a respeito do meu pedido para entrar para a polícia. Não, eu não tive tempo de lê-lo. Vá buscar o almoço do Harry e pare de me aborrecer. Grosseiro. Minha mãe está certa. Você é um chauvinista. 46, antiquado. O quê? O Everly disse que vai contratar mulheres, como todas as forças policiais modernas. Pois nessa eu lhe peguei, senhorita sabe tudo. Eu acabo de contratar uma. Quem? Assistente Mercer, você agora é da polícia. Mas é fantástico! Vai precisar do pedido dela, xerife. Como é que esse negócio vai cair aí dentro? Xerife, o senhor acha isso prudente? Eu sempre desejei trabalhar ao lado de um policial esforçado e destacado como você. Vou deixar o treinamento da nova assistente com você, Bird. Xerife, eu ia fazer uma diligência no Alambique Beauregard. Eu creio que a melhor chance de pegarmos destiladores clandestinos é seguindo uma remessa da fonte até o destino. Mas, Bertie, você ficou de me levar a um encontro com o Dean Martin esta tarde. Você tem um encontro com o Dean Martin? Sim. E tenho certeza de que assim que eu explicar a ele sobre o orfanato, ele aceitará fazer o show. Vocês sabem a força que o Dean Martin tem. Claro, ele pode levantar uma nota com apenas um show. Não se preocupe, Sarah. Terei prazer em levar você. Ah, não. Não precisa fazer isso, xerife. O esforço não significa nada quando a causa é justa. Ouça, eu estou aqui para dar ao povo o que ele precisa. Margaret Ellie, eu acho que terá que ir comigo. Talvez seja uma boa experiência. Eu tenho um palpite de que podemos solucionar o caso. Isso poderá dar a vantagem que o xerife precisa. Ouça, eu passarei para pegar você e usarei luz vermelha e sirene até lá se for preciso. Berkins, temos problemas. Temos, é? Eu pensei que estava correndo tudo tão bem. Conseguir que Dean Martin atue no show beneficente do xerife Lobo seria muito bom. Show beneficente do xerife Lobo? Mas nós não... É por isso que o senhor irá, bem que eu desconfiei. Mas temos um problema com minha saída agora. Temos? Como é que eu iria ficar se o Bird prendesse os destiladores clandestinos enquanto eu estivesse fora? Tem razão. Eu preciso impedir esse garoto. Você entendeu. Perkins. Sim, senhor. Não deixe que o vejam. Sim, senhor. Nós somos muito gratos por nos receber, Sr. Martin. Sabemos que é um homem ocupado. Ah, sim. Eu lamento não termos podido nos ver antes disto, senhorita Cumberland. Um drink? Obrigada. Eu lhe ofereceria um drink também, xerife, mas eu presumo que esteja de serviço. Na verdade, eu estou aqui na minha folga a fim de ajudar os orfãozinhos. Não vai tomar também? Ah, é uma boa ideia. Normalmente eu não toco em bebida, só mesmo quando estou bebendo. Muito bem. Saúde. Onde você estava? Senhor Martin,
Eu tenho certeza de que apenas o seu nome já garantirá a casa cheia. E as crianças terão os alimentos que necessitam e um novo dormitório. Eu agradeço muito essa sua fé, senhorita Cumberland, e gostaria muitíssimo de atuar em favor das crianças. Alegro-me que o senhor sinta-se assim, senhor Martin. Há uma coisa que eu quero lhe pedir. Para que possamos economizar tempo, podíamos ter as duas apresentações numa só noite. Isso facilitaria o seu comparecimento ao comício da minha campanha. Comício de campanha? Xerife Lou. Mas está tudo englobado. A reforma do orfanato consta da minha plataforma. Eu não sabia que o meu show seria para uma campanha política. Exatamente. Pois é, exatamente por isso que eu não vou aceitar. Eu tenho por norma jamais participar de concentrações políticas. Com licença. Concentração política. Veja o que o senhor fez. Eu tenho culpa se ele está sendo irracional? Pensem como os eleitores serão irracionais, xerife, quando souberem que foi por sua culpa que Dean Martin não realizou o show beneficente para o orfanato de Orly. Mas eu... Senhorita, xerife, vocês vão me dar licença, mas o avião que eu teria que tomar teve um problema mecânico e por isso eu terei que pegar o meu carro e ir até Atlanta e fretar um avião lá. Eu sinto muito. Obrigada do mesmo modo, senhor Martin. Mas... Ora, sinta-se à vontade para me procurar quando quiser no futuro, sim? Obrigada. O senhor vem, xerife? Claro que sim. Ah, sim. Boa sorte em sua eleição, xerife. Obrigado, senhor Martin. E olha, se vier por aqui novamente, espero que nos dê o prazer de sua visita. Eu espero vê-lo em breve. Sim, adeus. Muito em breve. Veja só aqueles clandestinos. Devem ter um carregamento completo. Eles estão ali há horas. E nós também já estamos aqui há horas. Eu já estou até com dores nas costas. Que tal se você fizesse uma massagenzinha? Quietinho, hein? Está maravilhoso, Birdie. Maravilhoso. Um pouquinho mais pro alto. Agora mais para a esquerda. Ah, isso mesmo. Sabe que você tem dedos mágicos, Bertie? Desculpe. Provavelmente é só um animal. Temos visita. E eu devo chamar o pai? Hã? Não. Acho que tive uma boa ideia. Que ideia? Copo de leite? Vá buscar a velha Bessie. Mas se tiver alguém ali espiando, vai ver hora essa. Essa é a ideia. É um disfarce para a gente se livrar deles. Vá logo pegar a picape. Eu sei que trouxe você comigo, mas onde você está? Ah, aqui está você, meu querido canivetinho suíço de confiança. Agora é só eu cortar a corda e descer. Parece que estão prontos para sair. Venha. Vamos. Estão eles. Vamos.
mas o Elmo estava certo mesmo. Tinha alguém espiando a gente. Venha, Elmo! Venha! Venha! Venha, pare! Barra limpa? Sim, do jeito que você disse, mano. Eu já te disse, maninho. Eu tenho miolo que ainda não usei. Ponte Porto, a melhor água para se beber. Assistente Perkins. Responda, Perkins. Isto é uma emergência. Onde você está, Perkins? Fazendo o que o senhor mandou, xerife. Eu estou de olho no Birdie. Esqueça, isto tem prioridade. Jim Martin e seu conjunto irão passar por aí, pela estrada I-25 a qualquer momento. Numa limusine, placa número 393659. Pare aquele carro, Perkins. Mas enquanto o Bird, xerife, ele pode ter descoberto alguma coisa dos clandestinos. Não, esqueça isso. Houve uma mancada e poderá ser pior do que se o Bird pegar os clandestinos. Quero que pare Jim Martin sob quaisquer circunstâncias. Do contrário, poderá ser o princípio do fim. Vá cuidar disso. Não se preocupe, xerife, eu paro ele. Está bem, garoto. Eu te pego numa outra hora. Ela escolheu o caminho mais longo se estiver indo para a divisa do município. Vamos verificar. Eu acho que fomos enganados. Policial Birdie, mas que agradável surpresa essa! Tem que parar para um policial bonito como você. Está bem, copo de leite, mas o que é que você está escondendo aí atrás? O que está vendo, policial Hawkins? Ele se refere à parte de trás da picape. Quando é crime levar alguns frangos para o meu tio Sylvester? Está bem, copo de leite. Pode ir, então. Policial Birdie, me para qualquer dia outra vez para a gente brincar de polícia e ladrão. Bolas, tem cada mulher. Mais devagar, cara. Tá tudo legal. É um caminhão de água montanha. Pode ir com toda calma. E fomos descobertos. Como souberam que levam as meninas? Tire essa charanga da frente! E agora? Ah, eu não sei. Eu sei, eu sei. O xerife me mata se eu não parar aquela limusine. Perigo.
permita, senhor, que eu chegue lá em tempo. Não se preocupe, ele não vai nos alcançar. Saiam da frente! Saiam da frente! Assistente Perkins chamando o xerife Lobo. Estou ouvindo. Como se saiu? Missão cumprida, senhor. Estamos próximos do cruzamento junto ao sítio Tridwell. Muito bem, Perkins. Chegarei logo aí para cuidar dos detalhes pessoalmente. Vai ter muito o que cuidar, xerife. Muito bem, com licença. Abram alas para a lei que eu vou passar. Com licença, senhores. Ah, o senhor nem imagina o prazer que eu sinto em conhecer o senhor. Dean Martin. Mas que mundo pequeno. Esse é o meu nome também. Eu o reconheci assim que o vi. O senhor se parece muito com a sua voz nos discos. Acho que vamos precisar de primeiros socorros aqui. Não precisa se preocupar. Eu sou muito bem treinado em problemas de emergência. Ai, tá doendo. Água. Se eu não tivesse que tomar conta do Sr. Martin, eu prenderia vocês dois por bloquearem o tráfego. Prepare-se para fugir daqui. Droga de gambá. Vocês dois, paradinhos. Temos que fazer as nossas entregas, xerife. Assistente Perkins, será que a gente pode ir embora? Eu acho que podem, sim, mas nada de correrias, hein? Obrigado. Rapazes, eu quero que saibam que achei ótimo vocês arrumarem um trabalho decente como esse em lugar de transportarem uísque para o seu pai. Ei, e quanto ao garrafão? Não seria bom a gente chamar uma ambulância ou coisa parecida? Eu estou bem. Eu estou bem. Eu somos treinados para problemas deste tipo. Você é mesmo um ótimo enfermeiro. Mas tem qualquer coisa cheirando esquisito por aqui, não acha? Ah, não, Sr. Martin. Sou eu mesmo. O que, você? Sabe, eu sou com cheiro de gambá. Pois você não devia estar se vangloriando disso. Escuta, dá para apressar as coisas por aqui? Eu tenho que ir para o aeroporto. Ah, sim, claro. Eu tenho certeza que isto tudo ficará resolvido assim que o xerife chegar por aqui. Quem? O xerife? Sim, ele já deveria ter chegado. Lá está o xerife Lobo. Eu já volto logo. Mas que aguinha braba, tua... Ora, é um prazer vê-lo novamente, Sr. Martin. Bem-vindo ao município de Orly. Vocês têm um município e tanto aqui. Vocês têm uma fonte natural de onde engarrafam isso? Oh, sim, as fontes termais de Orly são famosas. Vem gente do mundo inteiro para se tratar com esta água. Precisa experimentar qualquer hora. O senhor irá sentir-se revigorado e em grande forma. Eu imagino. E isto é água pura, sem aditivos, né? Isso mesmo. É tirada da fonte. Absolutamente pura. 100% mesmo. 100%.
Bem, como eu estava explicando ao seu assistente, sabe, eu gostaria de apressar as coisas, porque eu tenho que tomar um avião. Não se preocupe, Sr. Martin, eu vou resolver isto logo. Para mim é um caso solucionado. Perkins, creio que vamos ter que prender seu motorista. Prender o motorista? Por dirigir bêbado. É melhor levar todos eles e fazer um teste de dosagem em cada um. Mas, xerife, acontece... No senhor, não, Sr. Martin. Sabemos qual seria o resultado. Negativo, quer dizer. Negativo, é claro. Mas essa história toda é muito ridícula. Eu sei que é chato quando não se pode confiar em quem trabalha pra gente. Muito bem, vamos embora agora. Vamos andando, vamos andando. Podem ir pro ônibus. Sr. Martin, o senhor, é claro, vai viajar comigo. Ah, sim, por favor. Trabalhou bem, Perks. Muito bem. Foi muita esperteza espalhar a bebida por aí, sabe? Muito bom. Obrigado, xerife. O que foi? Tem alguma coisa morta por aqui. O que é isso? Oh, é que o caminhão de água também esteve envolvido no acidente e saiu daqui às pressas. Eu acho que podemos devolver a eles. É da distribuidora da fonte de Orly. O garrafão da delegacia está praticamente vazio. Não vejo para que desperdiçar toda essa água. Leve para lá. Vamos, Sr. Marty. Resolveremos toda essa confusão num segundo. Escute, como pode manter todo o meu conjunto preso por dirigir bêbado? Embriagar-se em público, essa é a terminologia oficial. Mas nós não podemos pagar uma fiança qualquer e sair daqui. Eu tenho que tomar um avião, xerife. Café, Sr. Martin? Sim, eu quero... Eu vou fazer primeiro. Eu lamento muito sobre isto, mas não há nada que eu possa fazer. Eu gostaria de torcer um pouco a lei para o senhor por se tratar de uma celebridade, mas seguimos rigorosamente a lei aqui em Orly. Infelizmente, isto terá que ser resolvido no fórum com o juiz Mooney. Muito bem. Então vamos para o fórum resolver isso tudo de uma vez. Eu gostaria que fosse tão simples assim, mas o juiz foi pescar e só voltará na segunda. Segunda? Quer dizer que teremos que ficar aqui até segunda? Não há outra saída? Não que eu saiba. Ora, espere. Talvez eu tenha encontrado a solução. Quem sabe os rapazes do seu conjunto queiram pagar sua fiança tocando para uma causa meritória, hein? Tenho certeza que o juiz Mooney iria considerar isso um ótimo pagamento, não importa em quanto ele fixará a fiança. Está bom, Sr. Marty? Está ótimo. Ele fica especial. O que me diz, Sr. Martin? Acha que seus rapazes vão concordar? Muito bem, mas isso não tem nada a ver com seu comício político. Como sabe, eu não participo. Comício político? Do que está falando? De que comício? Sabe do que estou falando? Das eleições. Oh, sim, das... Eu esqueci por completo. Não, eu estou falando sobre a campanha beneficente em prol do orfanato, sabe? Trata-se de uma cruzada pessoal, sim, senhor. Bem, o que me diz, Sr. Martin? Estamos combinados? Muito bem, mas é estritamente beneficente, xerife, sem nenhum discurso político. Bem, a minha palavra. Está bem, xerife. Eu concordo, eu participo. Oh, que ótimo, Sr. Martin. O senhor não sabe o quanto isso é importante para mim. Isto é, para as crianças. E eu vou dizer a elas pessoalmente. Sim, senhor, quando eu for até lá esta tarde, ler historinhas para elas. Ele faz um ótimo café. Não sou eu, é a água. É, sim. Hein? Vamos brindar a ele. E agora, que tal dar um pouco desse café aos rapazes ali na cela? É só para despertá-los. Quer dizer que Dean Matthew aceitou? Mas como? Eu sei lá.
O xerife disse que foi uma dessas situações em que tudo deu certo. Parece que Dean Martin viu-se envolvido em um problema local. O xerife o ajudou a safar-se. E o Sr. Martin, em agradecimento, vai fazer o show. Mas isso é fantástico. Oi. Oh, alô, Sr. Waverly. Vai, tudo bem? O xerife não está, está? Ah, não, não, ele saiu um pouquinho. Ah, então eu vou conversar lá com o Harry. Bem, eu não sei se o senhor pode, afinal o xerife não está, né? Ora, que isso, rapaz. Um advogado sempre pode falar com seu cliente e... eu sei o quanto você aprecia um bom charuto. Ah, obrigado. Aqui, eu acendo. Você sabe fazer as coisas com classe. A porta. Ah, sim. Bem, o que achou? Faz você se sentir em casa, não é? Sim. O que está havendo? Houve problema com um dos carregamentos. Os irmãos Borregar sofreram um acidente. Perderam meia carga. Meia carga? É. Eu garanti pessoalmente essa entrega. Vamos ter que mandá-la. E o mais breve possível. Eu já estou providenciando. Eles vão levar nova remessa dentro de uma hora. Notícias para o senhor. Prazer em vê-lo, filho. Xerife, acho que descobri como estão tirando o uísque de Orly. Fui dar uma checada no cartório e adivinha. O quê? A distribuidora de água mineral de Orly foi comprada recentemente por Harry Cunningham. E o outro único acionista é... adivinha? Quem? Waverly. Está querendo me dizer que estão retirando o uísque de Orly em garrafões da fonte? Simples demais para suspeitarmos. Em garrafões de água da fonte, imagine só. Pare de sorrir ou irão pensar que você está bebendo em serviço. Retirando o uísque do município em garrafões de... água. Um momento. Quer dizer que isto aqui veio da destilaria dos Borregar? Isso é ridículo. Eu bebi água desse garrafão o dia todo. E não há nada demais. Aí. Sentem cheiro de fumaça? Perkins! É o uísque Borregar, sem dúvida. O que aconteceu? Aconteceu isto aqui. Eu venho esperando por isso há muito tempo. Isto faz um bem. Tenho que reconhecer uma coisa, Harry. A ideia da fonte de água foi inteligente à beça. Pena você não ter pensado nisso quando éramos sócios. Harry, volto logo. Entendido, unidade 7. Já estamos de saída. O que houve? Charlie localizou o caminhão a 10 minutos, seguindo para o leste na 69. Está bem, vamos embora.
Perkins, vamos embora! Perkins! Epa, os tiras. Não entrem em pânico desta vez. Não podem estar procurando a gente. É o caminhão da Fonte Ouro. Nós vamos pegá-los, Perkins. Faça um sinal para eles. Perkins, o que estão fazendo? Bons garotos. Perkins, eu juro, se eles escaparem de novo, eu vou esfolar você vivo. Vamos, atire no pneu. Ah, o seu idiota está destruindo as provas. Atire no pneu. É o carro do xerife. Se tivesse um meio de poder pará-los. O carro de Dean Martin novamente? Nós o pegamos, xerife. Eu estou com uma dor de cabeça terrível. Minha cabeça parece que vai explodir. Agradecer por me colocar nos bastidores, xerife. Era o mínimo que eu podia fazer. E quero lhe dizer que lamento muito por ter demitido você, mas a verba anda curta, sabe? Ah, não tem nada não. Foi uma experiência muito boa. Eu espero que se lembre de mim quando for empregar mais gente. Será a primeira da minha lista. Você fez jus ao seu uniforme. Cada centímetro dele. Foi uma das melhores coisas que poderia acontecer. Mal posso acreditar que estou dizendo isto. Mas talvez eu tenha julgado mal o xerife Lobo. Ele poderia ter usado este show em proveito próprio, mas não fez. Bem, eu não estou forçando, mas não faria nenhum mal o diretor da campanha receber uma menção honrosa. Faria? Acho que você tem razão. Foi um prazer cantar em favor de uma causa como a do orfanato e para um ótimo auditório como esse. Vamos reservar os aplausos para uma jovem muito, muito especial que tornou isso possível. Senhorita Sarah Cumberland. Aqui está ela.
não pediu palmas para o senhor, xerife. Eu disse para não pedir. Você sabe o quanto eu detesto aplausos. Muito obrigado. Muito obrigada, Sr. Martin, por nos proporcionar uma noite tão especial. Obrigado. Não podemos esquecer de agradecer o diretor da comissão organizadora, xerife Lobo. Xerife Lobo! Tenho certeza que se não fosse por ele, nenhum de nós estaria aqui esta noite. Sim, nisso eu concordo. Muito bem, Perkins. É agora! Perkins, é agora! Obrigado a todos pela noite agradável e você, a seguir. Obrigada. Obrigada. Eu sempre tenho que fazer tudo sozinho. Socorro! ZYB519, TV Manchete, Rio de Janeiro. Brincadeiras, divertimento, jogos e muito mais. A garotada é que manda no Clube da Criança. Logo mais, 5 da tarde. Assista agora Manchete Esportiva Primeiro Tempo e fique com a gente. Rede Manchete apresentou Xerife.